Hai chiamato, quindi dica, Bradesco. Ai, Deus. Vou ramelando aqui. Me perdoem. Delícia. Eita, mais outra delícia. Meríope. Meríope. Toma no cu. Louca das ideias. Caralho, mano, que gráfico incrível, hein, meu, desse The Last of Us 2 aí, mano. Vai tomar no Tá bom, hein? cu, mano. Meu, o gráfico dos caras, mano, eu tô impressionado, cara, com os detalhamentos, meu. Quero ver como eles vão fazer, tipo, no Play 5. Imagina o gráfico do The Last of Us no Play 5. Já que é jogo novo, tá É bem ligado? detalhado. E, mano, o negócio é muito detalhado, pelo amor de Deus. Estão jogando ao redor nessa partida aí, né? Tô indo pra ser. Aí, ô Rafael, anda comigo, mano, que eu tô de Nobushi. Ah, Bota Israel meu tá. campeão, É foi isso aí, verdade, cara. Israel tá de PK. Vocês conquistaram a área Dois C. aqui, vem. Só pular. Eu matei uma. Vai estourar. Não, não. Pulou, Já, já. Rafael. Como é que eu vou pular com o Marcelino? Nossa, que mentira. Eu dei a parry. Olha isso, de novo. Nossa, pelo amor de Deus. Ah, Quem mano, é esse já deu cara? Quem é demais. esse cara? Quem é esse cara? Ah, cuidado. Vocês conquistaram a área A. Foda que os personagens nossos é tudo papel, hein, mano. Nossa, morreu. Vamos lá, Rafael. Vamos lá, Rafael. Vamos revingar a morte do nosso confederado. E olha só. O jogo teve uma bondade imensa de colocar um player ao nosso lado, hein. Obrigado, For Honor. Obrigado, Ubisoft, por ouvir as nossas preces. Pula. Ah, não. Estourou. Legal. Meu Deus, eu não estourei. Nossa, mano, os caras estão jogando demais. A gente vai ganhar ainda, mano. Então, estão jogando melhor. Eles estão gankando, mas estão gankando de uma maneira burra. Vamos nascer, vamos nascer, vamos nascer. O Israel fez a play ali, hein? Chamou pra chincha. Eita Não, tô porra, mano. muito puto pra poder ser descarregado e não vou matar ninguém. Aí, se querem ganhar, eles vão pegar. É, mano. Pula, pula. Cadê o Israel? Cadê o Rafael? Ih! Ai. Ah, que mentira. Olha isso! Porra, me deixa olhar isso. Tem a galera aliada aí.
Mata o outro, mata o outro, mata o outro. Ah não, olha esse cara estourando. Atrás, gente, quem que tá revivendo aí? Tava com estamina, tava revivendo o outro. Ah. Não, revive não. Eu quero só dar uma. Entendi, né? Batidinha. Nossa, pelo amor de Deus, Tiandi. Já né? Tem um ponto no modelo xamã, tá ligado? Tá revivendo de novo, tô revivendo de novo. Tô indo pra. Pra... Olha até. Galera aí. Ficou de pau duraço, até mandou um desculpe, mano. Pode quase foder a play. Gatinho. Peguei a aqui. Gente, foda-se a B, né, meu? Ai, meu Deus. Não vai dar pra ir aí, não. Tem gente aqui. Ah, mano, o gordo botou o bagulho lá de derrubar. Opa! O cara botou buff de vida pra matar, cara. Que loucura. Ah, não! Ah, não! Ah, não! Ele é ruim, o Matheus. Eu sei que é, mano. Opa! Bateu onde? Morre! Morre! Filho da puta! Matei ainda! No sufoco! Me mama! Rafael mandando desculpe, que aconteceu com o Rafael? A gripe suína deu. Deu forças pra ele? Tem três aí dos caras, mano. Já que nem dá pra eu ir pra aí porque o outro já reviveu aqui de novo, já vai vir aqui pra lá. É um Shugoku, um Arlord e um Rider pra gankar uma PK, velho. É foda, que mano. Louco. Vai, Guilherme. Vamos, Guilherme. Você é melhor do que isso. Só faz o mesmo golpe, mano. Só faz o mesmo golpe. Olha isso, cara. Pelo amor de Deus, o cara tá sem vida. Eu já tinha matado ele. Perdemos todas as áreas, pelo amor de Deus. E o problema só foi essa só, a gente não pegou ninguém com vida. E a Aline deve ter me... Não, vamos mudar. Tá, tô indo pra C. Ninguém. Tem gente indo pra aí, mano. Fiquem na... Tem um aqui na... Ah, pelo amor de Deus. Vou esperar um pouquinho, porque se eu entrar cansado, o cara vai me comer meu cu. Ai! Avisa, vai, vai! Ah, que merda. Que isso, velho? Ô, caralho, deixa eu morrer. Desculpa, desculpa, desculpa. Liga comigo, seu cuzão. Ah, olha o gank, olha o gank. Ah, não, mano, eu não tô estourando, cara. Apertei os caras me mata. Ah, vai se foder, mano. Xandi é burro pra caralho, não percebeu que é CIA, ah, mano, é ruim, que é pra gente ficar, velho. Meu. Não percebeu que é CIA. Toda hora tá sendo gankado porque esse corno maldito não ajuda. Tão fazendo as calças sozinho aqui, meu. Três aqui em cima dele. Joguei aqui no meio. Vai nascer, mano, vai nascer que não tem ninguém dentro. Cara, eu vou priorizar a área, mano. Cara, cuzão. Ah, mais um gank. Ah. Os caras gankando pra porra, mano. Pelo amor de Deus.
cara, não te abandonei não. O cara me jogou pra longe e foi pegar você. É, você acha que eu vou te abandonar? Ah, pelo amor de Deus, mano. Esse invasor aí. Cadê o Israel? Cadê o Israel? Tá sem vida, Israel? Puta que pariu. Vamos lá pra. Recua um pouquinho, Israel. Não tem como, tá mirado aqui, ó. Só tenta, eu tô atrás de você, Recua, dá pra recuar. Porra. É, pô, porra. Tô falando que dá, mano. Acredita. Agora sai, deixa que eu luto. Tá sem vida. Sim. Vou tentar jogar ele pra fora. Tá voltando aí, cara. Só que não entende onde pegar a vida, cara. Ah, só vou pegar o cebo. Ah, chegou dois aqui. Fodeu, morri. Vai lá, ainda bem que reagrupamos. Meu Deus! A gente reagrupou e ficou abalado. Ah, mano, que jogo de merda, cara. Fiquem na C, mano. Só vai um pra A, meu. Vai. Boa, meu garoto. Fica aí na A, mano. Vou ir lá pra C. Ok. Ah, foda que o time tava sem... Quem morreu? Ah, é muito ruim esse cara. Esse cara é muito ruim e deixou o Rafael sozinho. Tô indo, Rafael. História, Rafael. Ah, que dificuldade. Boa, Rafael. Mano. Ah, mano, com gordo abraçando. Matei. Eu não me curo. Ele não revive não, o... Corno maldito, né, mano? Voltou. Gente, vem cá. Eu vou morrer. Matei mais um. Morri. Vocês vão pegar a C, mano. Vou não. Faz a K, alguém aí, me revive. Boa, gente do céu, que lindo, mano. Caraca, meu, vai se fuder. Finalização é linda demais. Caralho, mano. Todo mundo manda desculpa. Tá louco. Pelo amor de Deus, sofrendo com esse Tiandi aí maldito. Tiandi é muito, pelo amor. Mas a gente vacilou também, pegamos uma equipe papel, né? Era gank e morte. Os caras gankavam, era difícil segurar. Leva um tapa, já perde metade da vida, mano. Os caras tudo com personagem pesado. Que vergonha perder pra gente assim, mano. Sério? Uma equipe de papel que a gente pegou. Seis partidas com herói viking, não. Eu já ouvi de bem agora, hein? Vamos lá, gente, fiquem aí, vamos de novo. Tá 2-0 já pra nós contra esses caras? Ou mais? Acho que mais. Ô, Matheus, então, cara, eu só vou ter Bradesco mesmo aquela, tá? Grudar meu cu na base. Ai, tá. Nenhum dos meus personagens tão perto de avançar de nível. Deixa eu ver. Jorge Mundir. Jorge Mundão. Calma, de novo esse cara. Meu. Vocês estão em inglês aplicado, né?
Também gosto de lá. Sabe o que eu mais gosto? É a prova oral, com os professores nativos no final do modo. Pra provar que a gente realmente aprende. Isso, vai ter cursos online, todos os dias no mês de julho. E o valor tá irresistível. Como você. Sorry. Oh, yes, of course. Eu também tô participando do sorteio do inglês. Mandaram aqui pra mim. Ele fez um... Esse vídeo aqui dele é um merchan, cara. Então, eu tô meio atrasado. Eu tô indo pra lá, você tá indo pra onde? Ah, você tá indo pra lá? So... Let's go. Botou o Orochi. Ah, botamos bem. Ai, Deus, mano. Meu Deus do céu, mano. Ah, o cara é Rick Kid também, né? É, mano, mas... O cara... maluco é a reputação assim. Não, Deus é mágico. Aqui tudo é lindo. Eu em Cristo me ajudando. Ai, cara, sério, mano. O cara já tá monetizando. Já tava monetizando antes, agora tá fazendo merchan. Puta que me pariu, meu. É a gente aqui. A gente, assim, eu e o Rafael, né? Porque o Israel vai pra Disney, então o Israel não conta. É verdade, eu nessa não, eu concordo. Ah, tá bom, sai daí, sai. Tá cansado. Bate. Boa, certinho. Eu morri. Saiu da minha base, desgraçado. Vou me recurar primeiro. Você não manda aqui, você não manda aqui não. Pá o meu pau. Pá, pá, pá o que, mano? Olha, tá chegando aí pra ajudar. Toma. Mano, eu não tô pegando um movimento desse cara, meu, desse anjo, mano. Esse travecão aí. É um anjo, mano. Ah, o cara estuda porque tá com o bagulho aqui, mano. Foi o carinha. Ah, aí. Mano. É muito difícil ferrar na vida, velho. Sério, mano. Ah, pelo amor de Deus. Ah, agora é minha vez. Minha vez, anjo. Anjo pirucudo. Matei. Morri. Cadê o cara, mano, que tava aqui comigo, meu? Ah, ele é retardado, esse moleque aí. Nem conta com ele pra nada. Mano, eu vou mutar, porque senão o cara vai ficar tiltado com a gente, né? Ouvindo a gente xingar ele. Ah, mutar pra cê, tá ruim pra caraca. Como é que o maluco tá com 5? Eu mutei pra não tiltar, mano. É mais fácil, porque aí não fico puto. Na verdade, eu vou ficar puto ainda, né? Mas, menos. Tô indo lá pra C, mas já tem dois na C. Vou ir aqui pra B, pegar B. É que tem dois aqui na B, mano. Saíram. Mano, os caras são bem cuzões esse time adversário, hein, meu? Tá louco. Oh, você viu o nível desse cara aí que tá no nosso time, ou Israel? É uma puta com 5, cara. Ah, por isso, então. Não tem como cobrar, fala aí. Não, não. Vamos lá, B. Cadê? Vem. Será que aí tá... Caralho, eu tô com todos os bichos liberados aqui. Também, mal Zé Blood, meu. Ah, tomar no cu. Parece o Olavo de Carvalho, meu. Só vai tomar no cu, porra. Marxismo cultural, porra. Tô subindo aí. Peguei a B. Tô subindo, Olavão. Opa! Cheguei servindo de distração. Cheguei servindo de distração. Caiu na B. Nada? Servi de distração.
Não, o carinha que anda dentro tão louco. Foi isso mesmo, foi isso mesmo. Mas essa era a ideia. Pra ele sentir o choque, né? Ah, mano, eu não quero lutar contra esse cara aqui, na moral. Aí, matei ele. Dá um soco aí. Tô tentando. Não tava conseguindo. Eu tô apertando, não tá indo o quadrado. Só matar, deixei sem nada. Matei nas costas, Rafael. Ai, meu Deus. Você tem escudo aí, Rafael? Tem escudo? Tem, só tem que ficar na frente. Filha da puta. Só matar, é ruimzão esse cara aí também. Nossa, aquele outro. Esse cara que tá no nosso time é muito ruim, mano. Ele tá parado ali na C também, mano. Ele nem ajuda o Israel e nem vai fazer os negócios. O Israel tá tendo que ir pra B ali. Ah, deixa ele lá. Pega o Lobing também. O Lobing é pra mim, mano. Ah, agora tem que ficar indo ajudar ele, porque senão ele morre, mano. É, então. Tô indo ali ajudar o Rafael. Nossa, mas o cara é uma máquina de guerra aqui. É uma máquina de guerra. Levantei. Ah, salvei. Salvei. Não vou deixar. Ai, meu Deus, solta a Rafael, tá Rafael. Eu tô bem-vindo. Ah, boa, meu garoto. Ah, louco. Do Supremo. Traz minha cloroquina, porra. Essa eu vou salvar também, mano. Vou deixar acabar aqui que vai ser uma partida única, tá ligado? Single mesmo. Nossa, mano, o Jorgão é horrível pra fazer a B, meu. Não, espero que ele tenha cassino. Mas eu faço de bom grado. A vitória já é nossa. Obrigado! Acabou? Acabou! Acabou! Oh, essa aí não dá nem graça de boa. Nossa! Eu vou mandar, mano, eu vou mandar porque a gente trucidou eles. Nossa, que lindo! Eu vou salvar isso aqui porque essa play foi bonita, mano.